Oi pessoal, bom dia. A gente veio aqui nas réguas para ver como é que se encontra aqui o nível das águas da barragem do Jati. Vejam só, já baixou bastante. Vamos dar uma aproximada ali no, na régua 4 para 5, que já está na água ali, olha. Para a gente conferir mais de perto. Hoje aqui amanheceu um frio tremendo. Vejam só aqui, olha, baixou muito. Uma chegadinha aqui mais para perto da água. Vejam só aí a régua 5, olha. Tá muito sujo ali, não dá para ver, mas tá mais ou menos no 40 centímetros, acredito que seja. Na régua 5. Chegadinha aqui para mostrar essa parte aqui, olha. Olha só aqui esse morro todo descoberto.